a ferramenta JClouds, que é utilizada lá para desenvolvimento de aplicações para nuvens. Então, meu nome é Alisson Wilk, eu faço parte aqui na sede de Brasília da CETEC e já estou deixando aí o meu e-mail para quem quiser mandar dúvidas ou entrar em contato, saber um pouco mais sobre a ferramenta, qualquer coisa, estou à disposição. Bom, esse é o site da ferramenta, né, jclouds.org. É de lá que eu peguei todas as informações para construir essa apresentação. E aí eu vou pedir ao Alexandre para avançar. Beleza. Bom, o que é o jClouds, né? jClouds, basicamente, ele é uma biblioteca open source que ajuda você a entrar nesse mundo do desenvolvimento para nuvens, né? Usando duas linguagens especificamente, a linguagem Java e a linguagem Clojure. Essa linguagem Clojure eu nunca tinha ouvido falar, não conheço. Se alguém aí conhecer e puder, inclusive no final, contribuir com essa apresentação, falando um pouco sobre ela, sinta-se à vontade. Eu vou apresentar exemplos aqui usando Java, né, que é o que eu conheço mais. Essa API disponibilizada pelo jClouds, ela permite o uso tanto de abstrações genéricas para vários tipos de provedor, como APIs específicas, por exemplo, para uso de Google App Engine ou Amazon S3, entre outros. Então, além das abstrações genéricas, que você pode usar tanto para um provedor como outro, você tem essas APIs específicas para provedores de nuvem. E aí, ele suporta 30, mais de 30, na realidade, provedores de nuvem e pilhas de software, né, para nuvem, como o Amazon, o GoGrid, o Ninefold, o vCloud, OpenStack e o Azure, por exemplo, né? Porque a lista é bem extensa, a gente vai ver mais na frente mais exemplos de pilhas de software e provedores que têm o suporte aí do jClouds. A licença desse software é a licença Apache 2.0. Avança um pouco, Alexandre, por favor. Beleza. Enfim, e quais são as vantagens de desenvolver utilizando o jClouds? Então, aqui está um extrato do site deles, né? Uma parte um pouco comercial, publicidade mesmo da ferramenta. No caso, a questão da interface simples, então rapidamente você consegue sair programando e usando esses provedores como a Amazon, Google App Engine, sem grande dificuldade. É uma API bastante simples. Então eles falam que eles usam, reusam na realidade conceitos como os mapas, né, mapas de informação, ao invés de criar novos tipos de objeto, e isso evita você utilizar aquelas APIs REST, né, ou APIs para web service. Então isso simplifica a interface de uso dessa biblioteca. Em segundo lugar, ele fala sobre a questão da portabilidade de execução. Então eles têm poucas dependências, a API tem poucas dependências, então você não vai ter aquela carga muito pesada na sua aplicação para executá-la. E, como eu falei anteriormente, eles têm APIs genéricas e APIs específicas. Com as APIs genéricas, você pode portar a sua aplicação, teoricamente, né, entre provedores e usar o mesmo código compilado lá. Então, essa questão aí é a portabilidade que eles mencionam, no site lá, inicialmente. Alexandre.
Outra vantagem que eles mencionam é a questão da o tratamento que eles dão à complexidade. Então, questões como falhas de rede, redirecionamentos de rede, isso tudo é tratado pela própria API, né, pela própria biblioteca. O desenvolvedor não tem que se preocupar com nada disso. Então, ele abstrai essas questões de computação, né, computação em rede, e facilita o desenvolvimento da aplicação. Você consegue focar naquilo que você realmente necessita desenvolver. Depois ele fala um pouco sobre testabilidade, né? Testes unitários para sua aplicação. Então, eles disponibilizam né, testes, né, na realidade, eles disponibilizam stubs que simulam uma nuvem em que você não precisa criar conexões de rede. Então, a partir desses stubs, você pode construir seus testes de aplicação e, com isso, verificar a qualidade, verificar a consistência da sua aplicação sem necessariamente ter que fazer conexões de rede. Então, eles provêm essa funcionalidade para facilitar a construção de testes para aplicações em nuvem. E aí ele fala que você não precisa fazer mock, né, da complexidade e nem precisa lidar com conexões remotas. Alexandre. Bom, além disso, as abstrações que são disponibilizadas por essa API, né, que é o JClouds, elas são location aware, ou seja, entre aspas, elas têm consciência, né, da localização de onde estão sendo executadas. E aí ele fala que você pode pegar os códigos de países onde a nuvem está rodando. Então, esse ISO 3166 aí é basicamente uma lista de códigos relacionados aos países do mundo inteiro, né? Então, cada país vai ter um número lá, o Brasil, se eu não me engano, é 76. E com isso você consegue identificar onde é que o código está sendo executado. Outra coisa que eles clamam é a questão da qualidade da biblioteca, né? Então, eles testam essa biblioteca para cada um dos provedores, né, em cenários reais, né? E se uma determinada aplicação, um determinado provedor não passar, eles enviam esse provedor para o que eles chamam de um sandbox. Então, eles garantem uma certa qualidade dessa biblioteca, que é o JClouds. Alexandre. Bem, a última versão, na realidade, na época em que eu estava construindo essa apresentação, era a versão 1.1.1. Porém, antes de vir para cá, eu dei uma olhada no Google Groups, que eles têm um grupo lá no Google Groups sobre essa ferramenta, e 2 dias atrás foi lançada a versão 1.2. E eu vi que tinha um anúncio já para lançamento da versão 1.2.1 amanhã, e um planejamento já, uma chamada de planejamento para a versão 1.3. Então, a comunidade está bem ativa, né? Lançando novas versões. Ainda é uma aplicação, uma biblioteca relativamente recente, mas uma comunidade ativa. O código está sendo disponibilizado no github.com. Tem um diretório lá desse projeto, o JClouds. Lá você vai encontrar todos os fontes, todos os binários dessa biblioteca. E também no GitHub, dentro de JClouds/JClouds-examples, você vai encontrar os exemplos que eles disponibilizam. São exemplos bem simples de como utilizar essa biblioteca. E mais na frente eu vou mostrar para vocês 2 desses exemplos. É o que a gente vai explorar mais na frente. Alexandre.
bem, quem é que utiliza a biblioteca de iClouds? Bom, o Twitter utiliza um componente chamado UIR, desse jClouds, para configurar os clusters de teste do Twitter, né, que são clusters Cassandra. Não sei se essa informação é atualizada, tá? Então, eu estou apresentando aqui com informações que estão lá no site, mas eu não tenho absoluta certeza de que essas informações foram atualizadas recentemente. Outra ferramenta que usa essa biblioteca é o GoGrid, que utiliza o jClouds para testar versões de desenvolvimento na plataforma de nuvem. O Nimble também usa essa ferramenta, usa especificamente a integração OSGI para fazer deploy do Nimble OSGI Container. E essas instâncias, né, são publicadas nas nuvens públicas como Amazon e GoGrid. E aí tem uma lista enorme de outras ferramentas que também utilizam essa biblioteca. Ferramentas. Então, tem uma infinidade aqui de ferramentas que usam também o jClouds. Por exemplo, o Adobe, aí o Twitter eu já falei, o Red Hat, InfiniSpan, e por aí vai. GoGrid, Omicson, Palette, UIR, né, o próprio UIR, como eu comentei anteriormente, CloudSuite, CloudBees, Chef Integration, que foi mencionada aí na última apresentação pelo Fabiano, Nimble, CloudTrain, New Load, Meteorite Hosting. Ok, então, como vocês podem ver, tem uma galera aí usando essa ferramenta para seus ambientes de nuvem. Então, vamos avançar aqui na apresentação. Bom, as duas principais abstrações, né, dois principais serviços que o jClouds provê são o Blob Store e o Compute Service. O Blob Store, ele simplifica o uso de serviços de nuvem que usam um container do tipo chave-valor, né? Como, por exemplo, o Amazon S3. Então, para containers de arquivos, por exemplo, como o Amazon S3, o Blob Store, ele funciona como um gerenciador desse container. Então, lá você vai poder inserir arquivos nesse container, remover arquivos desse container, visualizar o conteúdo do container através de uma visualização de mapa, etc. E o Compute Service, ele é utilizado para você gerenciar suas máquinas, seus nós, né, em um serviço, por exemplo, como o Amazon EC2. Então, lá você vai instanciar máquinas, você vai colocar, instalar aplicações para executar nessas máquinas, você pode parar, né, terminar essas instâncias e por aí vai. Então, eu vou apresentar mais na frente dois exemplos, um exemplo usando o Blob Store para acessar o Amazon S3, bem tranquilo, muito simples mesmo. E vou mostrar também um exemplo do Compute Service, um exemplo um pouco mais complicado em termos de código, mas também funciona muito bem. Bom, quais são os provedores suportados pela abstração Blob Store? Então, tem uma infinidade aí de provedores. Eu destaquei o AWS S3, que é o exemplo que eu vou mostrar mais na frente, o Azure Blob, o Google Store, o Ninefold Storage e o Eucalyptus Partner Cloud S3. Então, esses, pelo menos, foi os que eu identifiquei como principais provedores
suportados por essa abstração, o Blob Store. Quais são os provedores suportados pelo Compute Service? E aí tem principalmente o AWS EC2, que eu vou mostrar mais na frente, o GoGrid, o vCloud e o Eucalyptus. O Eucalyptus, Partners, o Eucalyptus genérico e o Eucalyptus Partner Cloud. Então, essa é a lista de provedores que são suportados hoje, né? Pelo menos na versão 1.1.1, que foi quando eu peguei essa lista para fazer a aplicação, né, a apresentação. Essa era a lista de provedores suportados. A gente vai ver no final também que existe um guia no site para você que queira desenvolver para dar suporte, né, a outros provedores. Então você pode estender a biblioteca do JClouds para contribuir com outros provedores que não estejam nessa lista. Então a gente vai ver lá no final um pouco sobre esse guia aí. Bom, aí a gente entra no exemplo do Blob Store. O exemplo do Blob Store é esse exemplo bem simples. Isso aí é um extrato, né, de uma classe Java, mas é um exemplo completo, ou seja, exceto pelos imports, né, dessas abstrações aí, o código é completamente funcional. Então, a primeira coisa que você faz é instanciar uma fábrica de contextos, né, o Blob Store Context Factory, e a partir dessa fábrica você vai criar um contexto onde você vai passar como parâmetro ali o provedor que você vai utilizar, no nosso caso aqui vai ser o AWS S3, a identidade e as credenciais, né? Lá no Amazon, você, quando cria uma conta, aí tem todas lá as informações pessoais, você tem que botar cartão de crédito, apesar de não necessariamente ser cobrado, porque você tem algumas opções de máquinas gratuitas. Acho que foi mencionado também na precificação que o Fabiano mostrou. Então tem instâncias micro que você pode utilizar, e tem uma cota também no Amazon S3 que você pode utilizar sem custo. Então, e aí você, quando você faz essa conta lá, você recebe umas chaves de acesso, né, uma chave secreta e que você tem que utilizar sempre quando for acessar esse serviço. Então aqui não é diferente, quando você vai executar esse exemplo do Blob Store, você tem que passar essas credenciais para ele acessar o seu container lá dentro do serviço da Amazon. Bom, uma vez criado o contexto, você vai recuperar o Blob Store, né, que é a abstração para o seu serviço, né, o seu ambiente lá na Amazon S3, e você vai solicitar a criação de um container nessa localização. Então, você passa lá o nome do container que você vai criar. No caso aqui do nosso container, vai ser o container br.test. Podia ser qualquer outro nome, mas ele exige que o container não tenha um nome duplicado, né? Não existe outro container com esse mesmo nome. Então, eu coloquei um br. Na frente para identificar unicamente esse ambiente. Bom, uma vez criado o container, você vai chamar no Blob Store um new blob, passando o nome do arquivo, né, que você vai criar lá dentro, a chave de informação que você vai criar lá dentro, e isso vai para uma abstração chamada blob. Depois você configura o payload, né, que é o conteúdo dessa carga que você está dando lá no servidor. No caso, vai ser apenas a string test data. E, por fim, você diz put blob e passa o nome do container e o blob, que é o conteúdo que vai ser armazenado lá. Então, dentro do nosso container br.test, vai ser inserido esse par chave valor test test data.
aqui está tá um pouco reduzida aqui a imagem, mas isso aqui é uma apresentação do ambiente do Amazon S3. Aqui à esquerda nós temos os containers, e no caso aqui é o container br.test que está sendo apresentado. Inicialmente ele não tem nenhum conteúdo, então está aqui o bucket, the bucket, br.test is empty, então não tem nada lá dentro. E aí o que é que nós vamos fazer? Nós vamos executar lá na linha de comando. Claro, o exemplo você vai baixar lá do site de exemplos do GitHub, dentro do projeto jCloud. E aí você baixa lá esse arquivo Blobshore Basics Jar with Dependencies.jar, e aí você vai executar na linha de comando. java-jar target, que é o nome da pasta lá, o nome do jar, o nome do provedor que você vai utilizar, que é o AWS S3. Depois você vai colocar a sua chave de acesso, a chave secreta e o nome do seu container. No caso, o container que a gente está utilizando é o br.test, que é um container que eu criei lá. Então, uma vez que você executa isso aí, o resultado é, apesar dele dar um log de warning ali, na realidade me parece mais uma mensagem de informação do que uma mensagem de warning. E ele diz lá, br.test, uma entrada. Então ele adicionou, tinha zero entradas, né? Como eu mostrei inicialmente, e agora ele vai mostrar o resultado, que foi a inclusão de um arquivo, né? Ou melhor, de uma chave, né? Teste com conteúdo test data. Então ele usou nós usamos a API do jCloud para inserir esse par-chave valor dentro do container br-test lá na Amazon S3. Bom, aí a gente vai para o exemplo do Compute Service. No Compute Service, é um exemplo um pouco mais complicado, com mais linhas de código, mais detalhes. A gente começa com a questão das credenciais, né? Tem uma quando você vai usar o S2 lá da Amazon, você precisa gerar uma chave de SSH na sua máquina, e essa chave de SSH ela vai ser utilizada aqui nessa primeira linha, onde ele está dizendo aí .ssh e drsa, ele vai passar essa chave como parâmetro para conexão lá no serviço da Amazon. Em segundo lugar, ele faz basicamente a mesma coisa do Blob Store. Então, a partir de uma fábrica de contexto, um contexto é criado, passando lá o provedor, que no caso vai ser a AWS S2, a identidade, as credenciais que você vai utilizar durante essa conexão, e aí tem modos e propriedades, que é uma parte que não está mostrada aqui nesse exemplo, mas é uma parte padrão que você vai instanciar previamente. E aí você consegue obter uma abstração Compute Service. Em seguida, você, a partir dessa abstração, você instancia uma outra abstração chamada Template Builder. E através de um método estático de uma classe chamada AdminAccess, você recupera um conjunto de instruções de boot para a sua instância, né? Você vai instanciar um nó lá nesse serviço S2, e para recuperar essas instruções de boot, você utiliza o método standard da classe AdminAccess. Então você tem um statement como resultado dessa chamada. Em seguida, você configura algumas opções no Template Builder, que são para você executar comandos como root. Então você chama esse método runScript, passando o boot instructions, que é a sua sequência de instruções de boot. Bom, em seguida você recupera um nó dessa. Na realidade, você tem dois passos aí, né?
você, dentro lá do parâmetro get only element, você está construindo um nó, né, criando um nó dentro de um grupo. Esse grupo é um grupo de segurança. Quando você coloca o seu EC2, né, para funcionar, você tem que definir um grupo de segurança. No nosso caso, eu defini um grupo chamado MyGroup, e esse MyGroup é o que está sendo passado aí em GroupName. É o primeiro parâmetro aí do create nodes in group. E aí, a partir disso, você tem uma instância, um nó, né, rodando lá no serviço S2 da Amazon. E aí você recupera esse nó através do getOnlyElement. E aí você tem essa abstração NodeMetadata, que é a abstração que representa esse nó. E por fim, o último comando que precisa ser executado é o runScript onNodesMatching, onde você vai dizer para ele executar um comando em um determinado nó que é encontrado a partir de um conjunto de parâmetros. Então, o primeiro parâmetro lá vai ser é um nó que está dentro do grupo MyGroup, né, que é o group name. O comando que vai ser executado vai ser passado como parâmetro. A gente vai executar apenas um echo lá nesse nó, né, que foi instanciado. Então, vai ser aí echo alguma coisa. Depois tem um override credentials with, onde você passa o login. Então, é para dizer, para executar esse comando como seu usuário local e usando a sua chave SSH. Você não vai executar isso como root. Então, onde tem lá run as root, você vai colocar false. E em seguida você vai dizer para rodar o comando diretamente. Então, você vai executar wrap init script false. E aí, com isso, você consegue instanciar um nó lá no ambiente EC2 e executar um determinado comando. Poderia ser a instalação de uma aplicação ou a execução de alguma aplicação que já está lá instalada. Bom, aqui a gente tem a apresentação do ambiente do Amazon EC2. Então, aqui a gente tem uma instância rodando, né, que é essa instância que está em verde aqui. Ela está running. E as demais estão no estado terminated. Então, essas outras instâncias não estão sendo executadas. Esse é o ambiente que me mostra todas as minhas instâncias dentro do Amazon EC2. Para executar esse exemplo, bem simples, bem similar inclusive ao Blob Store, você faz java-jar target / compute basics jar with dependencies.jar, passa o provider, né, que é o AWS EC2, a sua chave de acesso, a sua chave secreta, o nome do grupo de segurança, que vai ser no caso aqui MyGroup, e o parâmetro add, que é para você dizer que você vai adicionar um nó nesse grupo de segurança chamado MyGroup. Então, quando você executa esse comando, você tem uma saída que é similar a isso que está na tela aí. Bom, certamente não dá para ler muita coisa, mas o que está acontecendo aqui é que ele está fazendo um log, né? Ele está mostrando o que é que está acontecendo lá no Amazon EC2 com o boot daquela nova instância, daquele novo nó que você solicitou a criação dentro do grupo de segurança. Bom, e como resultado, o que dá para ver é que foi criada uma nova instância, né? Uma nova instância no estado running, lá dentro do meu ambiente de monitoramento. Então, esse é o resultado da execução do MyGroup add lá no Compute Basics. Bom, uma vez que a gente já tem um nó para executar essa aplicação, a gente vai chamar
novamente a biblioteca JClouds, com os mesmos parâmetros, exceto pelo final lá onde a gente tinha MyGroupAdd, agora a gente tem MyGroupExec. E aí a gente passa o comando, a instrução, o script que a gente quer que seja executado lá do outro lado. Então a gente vai executar um echo hello e a saída disso aí esperada, a saída esperada, né, é um hello. Então vamos ver como é que isso funciona. Uma vez executado esse comando, a gente tem essa saída. Então ele está dizendo lá, executando echo hello no grupo MyGroup com o meu CPF. E aí tem questões de endereço, IP do servidor lá e tal. E por fim, onde está lá destacado em vermelho, está escrito output igual hello. Código de erro, né? Código de saída 0. Então, o código, a instrução foi executada com sucesso, devido à saída 0, e o resultado foi hello, que era o resultado que a gente esperava. Então, esse comando foi executado lá no nó, que a gente criou anteriormente com o MyGroupAdd. Bom, em seguida o que a gente pode fazer é, a nossa aplicação já foi executada, então vamos destruir esse nó lá no grupo MyGroup, no grupo de segurança MyGroup. Então, como é que a gente faz? Ao invés de MyGroupAdd, a gente vai executar MyGroupDestroy. Esse MyGroupDestroy vai terminar essa instância, esse nó que foi instanciado lá no ambiente do Amazon S2. O resultado é esse aí. Ele está comunicando, né, logando a destruição desse nó. E, por fim, o resultado é que aquela instância que estava rodando lá, né, estado running, agora está no estado terminated. E aí a gente termina esse exemplo do compute service. Bom, mais informações sobre essa ferramenta, existe uma série de documentação, a documentação é bem vasta nessa comunidade, então tem um guia de instalação que pode ser utilizado para configuração inicial dessa biblioteca, né? É bem simples o uso dela, então é difícil encontrar algum problema na instalação, na execução dessa biblioteca. Tem o site específico, tanto no jclouds.org quanto no code.google.com sobre o jclouds, que é essa documentação aqui, que vai falar sobre os provedores e as APIs, como você começar, né? E tem um guia rápido de instalação. Tem o Quick Start para cada um, né, ou para boa parte aqui daqueles provedores que são suportados, GoGrid, Eucalyptus, Cloud Sigma, entre outros. Aqui já está a versão 1.2, aqui no canto. Eu tinha falado para vocês que foi lançada 2 dias atrás. Release Notes, e o guias do usuário, e exemplos e referências. Então, muito, muito legal a documentação que eles estão disponibilizando. Tem FAQ também e recursos para desenvolvedores que queiram contribuir para essa biblioteca. Bom, aqui tem o Java Docs, né, que é a API, a documentação da API da versão 1.1.1, que foi a versão que eu utilizei aqui nesse exemplo. Inclusive, se o pessoal for testar e baixar a versão 1.2 e tiver problemas, tenta baixar essa versão 1.1 ou a 1.1.0, né? Aqui está mostrando como 1.1.0, a API da 1.1.0, que deve funcionar pegando esse exemplo que eu executei aqui na apresentação. Então, a API até é bastante vasta, mas, como eu falei, tem muita coisa aqui que é específica de provedores
de nuvens, além da API genérica, né? E aí outras informações, tem um grupo de usuários no Google Groups, que foi aquele que eu comentei no início da apresentação, que eu visitei recentemente, né? Visitei hoje e verifiquei que foi lançada a versão jCloud 1.2, né? Aqui está o post, né, que publicou essa versão, 1.2.0, atualizado no dia 16 de outubro. A 1.2.1 sendo lançada, na realidade, não amanhã, mas hoje, né, já que o post foi de ontem. E aqui tem outro post sobre a versão 1.2. Tem um grupo de desenvolvedores também, além desse grupo de usuários, onde a comunidade de desenvolvedores discute as evoluções, né? Então, aqui está, por exemplo, o planejamento da versão 1.3.0. E tem também o Twitter da comunidade, onde eles postam informações diversas, né, sobre evoluções, novos provedores são suportados, o planejamento das próximas releases e tudo mais. Isso aqui não vai entrar porque eu não estou logado. Mas, enfim. Bom, e aí tem os guias de como você contribuir, né? Guia de desenvolvedor de como você contribuir e estender essa biblioteca de clouds. Então, como você pode contribuir com o código do jCloud, está aqui, né? Você vai ter que fazer um fork lá no GitHub, pegar as mudanças lá do master, né, que é como se fosse aí o trunk. E aí tem as mais informações aqui de como você configurar os arquétipos, né, para cada um das abstrações da biblioteca jCloud. E aí tem um guia completo que pode ser consultado. E tem também como você contribuir para a documentação especificamente do jCloud. Então, como é que você pode melhorar a documentação, melhorar os exemplos que são disponibilizados na comunidade para essa ferramenta. Bom, é isso, pessoal. Eu não vou poder executar esses exemplos diretamente aqui na máquina, porque, por questões de segurança, né, tem a questão das chaves de acesso, as chaves secretas, e tem também a questão da chave SSH, que teria que estar aqui nessa máquina. Mas espero que os exemplos tenham sido claros. São exemplos bem simples do que você pode fazer, mas eu acho que eles dizem muito sobre o que você consegue realizar com essa ferramenta e o potencial dela, né, no uso em diversos provedores. Então, o que eu achei mais legal dessa ferramenta foi exatamente o suporte a vários provedores numa interface relativamente simples e genérica. Então, independente de que provedor você vai utilizar, ela permite que você utilize esses provedores com relativa autonomia e sem grandes dificuldades. Então, eu agradeço a participação de vocês, aguardo dúvidas por e-mail e passo a bola aí para o Alexandre. Espero que vocês tenham gostado. A palestra foi excelente, Alex. Depois de todas essas palestras, terminar com a biblioteca de desenvolvimento do jCloud traz muitas conclusões bacanas, assim. Antes de minhas conclusões, eu gostaria de lembrar a todos que qualquer pergunta pode ser enviada para o cisde@serpro.gov.br, que a gente vai estar encaminhando as perguntas. Gostei muito de ver na sua apresentação, por exemplo, que na parte de algumas implementações tinha um termo genérico. Quer dizer, as implementações de software livre,
Inclusive o OpenStack e o Object Storage do OpenStack incluídos como genérico, quer dizer, não precisou fazer modificações no código basicamente para que ele funcionasse. E é uma simbiose bacana. É a padronização do lado do sistema de infra, e do outro lado você tem um número de empresas, imagina um número de empresas grandes que trabalham com monitoramento, orquestramento, soluções de nuvens heterogêneas, que querem usar bibliotecas que funcionem para qualquer tipo de nuvem, então apoiam um projeto como o JClouds. Aí, por exemplo, a gente viu um roadmap na apresentação anterior do Scala, e o roadmap dizia: ah, no mês eu vou dar suporte a uma infraestrutura CloudStack, no mês seguinte eu vou dar suporte ao OpenStack. Isso ele deve estar embasado numa biblioteca como a JClouds, porque ela traz esse suporte por baixo e por cima ele só faz testar para ver se o suporte está funcionando de fato, né? Muito bacana, viu? Agradeço a todos os palestrantes por terem aceito esse desafio, todo mundo que esteve com a gente nesse dia. Muito enriquecedor. As palestras vão estar online aí mais um ou dois dias no software livre.com.br, os slides. Eu me despeço de todos aqui, muito feliz, né?